Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje você confere uma reportagem sobre o espetáculo que faz uma homenagem a Nico Nikolaevski. Tem som ao vivo com integrantes do musical Encanto Zumbi aqui no estúdio e dicas para o final de semana. E nós começamos com comentários de cinema da jornalista Jaqueline Schala, da Rádio FM Cultura, hoje para falar de que filme, Jaque? Tudo bem? Tudo bom. É o filme do Olivier Assayas, Acima das Nuvens. É um grande filme, entrou em cartaz ontem. O Olivier Assayas, que fez aquele Depois de Maio, fez também Horas de Verão. Aliás, esse último com a Juliette Binoche. E aqui ele volta a empregar a musa francesa nesse filme, que se não tem uma ligação estreita com a história pessoal da Juliette, com certeza tem uma ligação estreita com a história de todos nós. Porque é mais um filme a tratar da questão do tempo, o passar do tempo e o resultado que o passar do tempo tem em nós. A Juliette Binoche interpreta uma atriz já veterana, que vai à Suíça para receber homenagem em nome de um amigo dela, que era dramaturgo. Nesse meio tempo, esse dramaturgo morre, ele se mata. E ela recebe a homenagem a si mesmo e surge a proposta de refilmar a obra que ele havia feito com ela quando ela estava iniciando na carreira, que foi a obra que marcou a carreira dela e que a marcou por toda a vida. Essa obra trazia a história de duas mulheres que tinham um relacionamento e ela fazia o papel da Sigrid, que era a menina mais jovem e que domina e controla a mais velha, a Helena. Só que agora a proposta para fazer novamente essa obra é que ela faça agora o papel da Helena. E aí se dá todo o embate do filme, quer dizer, na verdade, a personagem da Binoche, que é acompanhada sempre por uma assistente mais jovem, a Kristen Stewart, e nesse momento o diretor aí faz um grande jogo de metalinguagem, porque ele faz, de certa maneira, as atrizes viverem um pouco do que elas vivem nas suas vidas pessoais. E, ao mesmo tempo, ele divide a narrativa em três partes. Na primeira parte, a Juliette Binoche é aquela atriz famosa e tal, cujo nome, cuja fama precede o seu nome. Na segunda parte, ela já está, como a gente vê ali, já está mais masculinizada e ela passa o tempo inteiro ensaiando para essa nova obra, que ela aceitou relutantemente. E que a menina essa, que é a Val, a assistente dela, a ajuda a ensaiar. E aí é o momento, então, que ela se confronta com quem ela foi e com quem ela é hoje em dia. É um filme assim que tem um jogo incrível de espelhos, assim, porque você vê que a atuação das duas nos ensaios reflete muito das tensões que elas estão guardando ali naquele momento. E, finalmente, a parte final é onde a obra vai ser realizada, e aí entra a Chloé Moretz no elenco, e então a gente vê daí todos os embates de geração que estão acontecendo naquele momento, né? Embates em torno de celebridade, dessa coisa louca do tempo passando rapidamente, desse embate mesmo de gerações, de tu não entender o tempo presente e, ao mesmo tempo, ter que colocar os pés ali, naquele tempo presente. É um filme muito importante, muito impactante, eu acho que vale a pena ser visto, nem que seja no fim de semana e que esteja calor, né? Azar, vamos para o cinema que lá tem ar-condicionado. Legal, Jaque, muito obrigado. E no sábado, né, você apresenta o programa Na Trilha da Tela, na Rádio FM Cultura 107,7. Qual é o tema desse final de semana? O Abutre, do Dang Yu-Hoi, outro grande filme cotado a vários prêmios, Globo de Ouro, tudo, Jake Gyllenhaal, sensacional no elenco. E a música original é do James Newton Howard. Legal, obrigado. Eu que agradeço. E estreou na noite desta quinta-feira o espetáculo em homenagem ao músico e compositor Nico Nikolaevski, que ele morreu em fevereiro do ano passado e suas canções foram lembradas no palco do Teatro São Pedro por músicos e amigos. O show Nico Tributo é uma reunião de mais de 10 músicos que participaram da trajetória do artista e que se revezam nos instrumentos e no palco do Teatro São Pedro, que abrigou por quase 30 anos, no verão, o espetáculo Tangos e Tragédias. Apenas composições de Nico Nikolaevski de várias fases de sua carreira serão executadas. A cantora Fernanda Takai veio de Minas para a apresentação. As pessoas que conheceram o espetáculo e a obra do Nico, tem que sempre cuidar para mostrar isso para as outras gerações. Acho que um espetáculo como esse é uma porta para esse caminho, né? Da gente amplificar e sempre multiplicar essa obra dele. E nós estamos aqui celebrando porque
esse grande amigo, esse grande compositor, esse grande artista que tanto nos ensinou tantas coisas, se encantou dessa vida. Nós estamos celebrando o encantamento do Niko Nikolaevski. É as músicas dele, quer dizer, uma composição, uma música composta por um compositor, é um pedaço da alma dele. Então, um compositor se eterniza nas suas composições, quer dizer, uma composição daqui a 10 mil anos, ela pode ser cantada dessa forma. Daqui a 1000 anos, ela é eterna. Uma música é uma coisa eterna. Assim como o espírito do compositor. Nós dividimos o roteiro mais ou menos em 3 grandes partes da obra dele, né? As canções circenses, cômicas, aquelas que tem uma coisa assim meio tipo a banda da Esbórnia, né? Aquele tipo de canção engraçada, rápida, rítmica. E depois as canções de amor, que inclusive ele fez um disco chamado Onde Está o Amor, né? Que são lindas canções, também uma vasta obra nesse sentido, mas a gente optou por algumas delas. E o terceiro aspecto são canções que a gente chamou canções no-sense, reflexões filosóficas, digamos, né? Porque são canções que ele faz um discurso reflexivo sobre a vida. O Niko fez muitos shows muito importantes assim, ao longo da vida dele. Sem falar no tempo do Saracura também, né, que também fez muitos shows com boa parte do repertório sendo do Niko, e a ópera que o Niko fez também, e todas, tem um monte de canções dele que nunca foram gravadas e tal. Esse espetáculo, eu acho que é uma primeira possibilidade de mostrar para as pessoas muitas músicas que elas conhecem, como Flor, Feito um Picolé no Sol, músicas que estão nos dois discos de compositor do Niko, e alguma coisa das músicas que nunca foram gravadas dele. Escolhi as músicas que eu, né, gosto mais assim, do disco dele. Algumas eu já tinha cantado até com a orquestra da Ubra há algum tempo, num show que o Niko também participou. E outras eu escolhi especialmente para o show. O objetivo desse trabalho é celebrar a obra e o Niko, né? Celebrar a vida, né? Então é uma coisa assim que a gente, é o tom de todo o espetáculo, de toda a nossa semana, de todo esse nosso trabalho, que a dor da perda é enorme, mas a descoberta da obra e do valor dele como artista é tão grande que ela se eterniza na própria obra que ele fez, né? O Niko tinha uma coisa muito forte do capricho, né? Tudo era num nível de excelência muito grande, assim, né? As músicas eram muito bem acabadas, tudo era muito bem tocado, ele cantava muito bem, tudo era muito bem realizado. Bem, o Meme Santo de Casa está oferecendo uma série de oficinas neste mês, e para falar da programação, nós recebemos aqui o Paulo Guimarães, que está, então, organizando. É uma galera que vai estar fazendo muitos cursos e super diversas lá no Meme, né? Como é que foi montar esse quebra-cabeças? Então, é um desafio, né? Montar um quebra-cabeça, assim, porque a gente tem as demandas, as necessidades, e como o Meme é um projeto, assim, híbrido, né? Que a gente tenta... contemplar as estéticas artísticas, então a gente sempre pensa com carinho nesse sentido, assim. Tem a demanda de público também, o público pede muitas coisas e a gente tenta atender as suas. Quais são os principais focos, assim, principais temas que vocês pretendem trabalhar nas oficinas? Esse ano a gente está levando bem para duas questões pontuais, assim. A montagem cênica, com o foco do ritual e do cômico, por isso que a gente deu ênfase na oficina de Clau e na oficina que a gente chama de carro-chefe, que é o da Tânia Farias, da Terreira da Tribo, que ela vai trabalhar o processo de preparação do ator e do estado corporal do ator em cena, enfim, como que ele se coloca para a cena, como que ele, que a Terreira, o Ai Nostra Vez, trabalha isso, assim, vai compartilhar conosco isso. A oficina da Tânia são 3 dias, né? 3 manhãs, que acontece no final deste mês. Né? Sim, a oficina da Tânia encerra a programação de janeiro, a gente tem depois a programação de fevereiro.
é, dia, se eu não me engano, 26, 27, 28, das 9 ao meio-dia. É, o nome da oficina é Rituais para a Cena, é, pela, ministrada pela Tânia Farias, do Grupo Oi Nós, aqui através. Mas há outros, outros cursos e oficinas que acontecem também, né? Um deles é de arte circense, que já tem algumas atividades que acontecem no MEME, lembrando a arte circense. Sim, então, o MEME, desde o início do projeto, há 10 anos, o MEME sempre teve essa, esse trabalho com o circo, sim. Principalmente com os aéreos. Inclusive agora, uma surpresa minha, eu viajei agora no final do ano, e a revista da Azul, nós estamos ali como referência em aulas de tecido de acrobacia aérea. Eles colocam referência, todos, eles têm uma matéria legal sobre o acrobacia aérea e depois eles colocam de cada estado a referência, aonde fazer. E está ali, para minha surpresa, eu estou folheando a revista, está o MEME ali. Olha só. E esse verão a gente está com a oficina de tecido e lira, com a Marinice Bastos. E tem outras oficinas também, o Clau com a Lia Mota, é uma oficina bem legal, assim, é uma gaúcha que foi buscar formação fora, está voltando. Uma menina tem um trabalho, eu conheço o trabalho, acompanho o trabalho dela, um trabalho muito legal, trabalho de Clau mesmo, de rua e de, enfim, de palco italiano também. A tua história como bailarino, né, e como coreógrafo também está contemplada nas atividades de janeiro e fevereiro, né? Não só com um trabalho que você já vem desenvolvendo, né, que é uma aula de alongamento, né, sim, que você propõe ali para as pessoas, né? Que eu estou te esperando, né? Estamos marcados. É que a aula de alongamento, ela acontece sempre no horário do almoço, horário que eu estou aqui ao vivo, né? Então não consigo participar. Não, sim, é uma atividade que eu desenvolvo há muitos anos, assim, muitos anos, eu tenho mais de 30 anos de profissão como educador físico, é alongamento e expressão corporal, assim, eu trabalho todo esse processo de colocar o corpo num estado de relaxamento para poder trabalhar, enfim, amplitude articular, enfim, muscular, e também trabalho com uma questão de sensibilização, de expressividade do corpo, eu não consigo separar as coisas, né? Eu li muitos livros, leio até hoje, me irrita um pouco quando pego um livro que aborda o corpo como máquina. Diz que a máquina é mais perfeita, a gente ouve várias. Então isso me irrita bastante, assim, porque o corpo não é máquina, o corpo tem vontade própria, não existe um corpo igual ao outro na face da Terra. Paulo, toda a programação está no site do MEME? Tá, então a minha segunda oficina é a oficina montagem, que esse ano eu estou trabalhando com os textos do Manuel de Barros. Em homenagem ao falecimento dele, eu resolvi dar atenção para isso esse ano. Então, toda a programação, além dos outros cursos que a gente está oferecendo, estão no site www.centromeme.com.br. Qualquer dúvida, pode entrar em contato conosco pelo e-mail centromeme@centromeme.com.br ou pelo telefone 3019-2595. E muito obrigado mais uma vez, Nilton. Foi legal te receber aqui sempre. Você é uma pessoa, assim, ó, que é o símbolo da cultura gaúcha. Esse programa pretende isso. Obrigado. Uhum. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e volta já. O Estação Cultura está de volta e o Sesc RS também tem uma programação para o verão. Nós conversamos agora com o Anderson Miller, que é coordenador de música e cinema do Sesc. Tudo bem, Anderson? Boa tarde, tudo bom? A gente pode ver assim, uma série de atividades acontecendo em toda a cidade, inclusive em todos os estados, né? Pegando esse público, né, que está com muita vontade de ver e fazer coisas, né? E o Sesc já há muitos anos, né, propõe atividades de verão, atividades culturais, tanto em Porto Alegre, em todas as cidades em que tem sedes do Sesc, inclusive no litoral, né, nos meses de janeiro e fevereiro. Como é que está esse ano? É verdade, a gente vai para a 12ª edição, né, que a gente tem as casas do Sesc no litoral, onde que a gente possibilita para as pessoas, para os veranistas que estão passando a temporada lá de verão, possam ter acesso a atividades de recreação, de cultura, né, de atividades físicas, enfim. Este ano, né, além das atividades que envolvem, por exemplo, estar na beira da praia fazendo alguns exercícios, né, o Sesc está propondo alguns shows em algumas cidades, algumas praias do litoral gaúcho, assim, como é que está a programação? Isso, na verdade a gente tem dentro desse desmembramento de ações dentro dessas casas, a gente tem alguns shows culturais, tanto de música como de teatro, cinema, enfim, que estarão acontecendo. Por exemplo, hoje a gente tem às 18h30 lá em Cidreira um espetáculo de teatro, Histórias de Circo Sem Lona. Amanhã a gente tem shows, tem um show do Luiz Marenco em Cidreira na Concha Acústica.
Então, dentro disso, a gente tem vários shows programados, né? Nesse período, tem show com a Shanna Miller, tem show com o Wilson Paim, com o Daniel Torres, que com o Saldanha. Que praias acontecem esses shows, esses espetáculos, assim? Na realidade, os shows, nós temos 11 praias onde tem casas que eles podem desfrutar lá de atividades, como empréstimo de livros, ações lúdicas, enfim. Mas shows a gente tem em Cidreira, tem em Tramandaí, vai ter em Arroio do Sal, São Lourenço, Pelotas, Rio Grande. Praticamente todo o litoral é contemplado com algum show durante a temporada, onde que tem ali a agenda de shows. Anderson, e para Porto Alegre, o que está previsto agora durante esses meses? Porque tem uma parceria super legal também com Porto Verão Alegre, né? Isso. É um evento de festival de arte, de teatro, dança, música, que acontece durante os meses de janeiro e fevereiro aqui na cidade, né? E o Sesc Centro está lá também participando da programação, né? É verdade. A gente tem lá no Teatro do Sesc, agora está iniciando o Porto Verão Alegre, onde que a gente está participando mais um ano com a programação do Porto Verão Alegre. Então, podem acessar o site do Sesc também. Tem uma agenda de espetáculos do Porto Verão Alegre lá no Sesc. Bom, só para dar algumas dicas do que acontece lá no Porto Verão Alegre, tá? É Angela Dipp só para mulheres, nos dias 13, 14 e 15 agora de fevereiro. Cadarço de Sapato, ou Ninguém Está Acima da Redenção, também lá no Teatro Sesc, nos dias de 20 até o dia 29. Apareceu a Margarida. Também há um projeto do Sesc Música, que a moda está chegando, eu vou ver como é, do Zé do Belo, é isso, né? É verdade. Entre outras atrações. Dentre outras atrações, né? E aí em fevereiro segue a programação cultural do Sesc, né? Durante o ano, pode ter acesso também pelo site do Sesc, toda a programação, não só de Porto Alegre, mas como de todo o estado. Só fazendo uma correção, eu falei há pouco que o espetáculo com a Angela Dipp, só pelas mulheres, acontece, então, no dia 13, 14 e 15 de janeiro, tá? Anderson, muito obrigado pela tua participação aqui, sucesso nesses projetos. Nós agradecemos o espaço de poder estar divulgando as ações culturais para todo o público. Legal. E confira agora a nossa agenda com as atrações deste final de semana do Porto Verão Alegre. Eu sei que não parece, é que eu disfarço bem, mas eu queria falar para vocês isso. Gente, eu sou gordo. O espetáculo de stand-up comedy traz para o palco questionamentos e reflexões de três comediantes. O grupo é formado por Dudu Weber, Rogério Fernandes e Saulo Schelli. Uma mulher gostosa, né, com aqueles corpos de deuses, tem aquele monte de cara sarado, malhado, né? Os Mágicos do Sul apresentam suas criações de ilusionismo em truques de diversas formas. Eles reúnem diferentes estilos da arte da mágica em um espetáculo que combina música, dança e teatro. Sucessos musicais do quarteto mais famoso de Liverpool serão apresentados em uma releitura erudita. Formado por Iris Potoff na flauta, Daniel Wolff no violão e Rodrigo Alquart no violoncelo, o grupo se dedica ao repertório dos Beatles há 15 anos. Um musical infantil dirigido por Ronald Hardy, que conta a história de quatro animais que partem numa aventura em busca de seus sonhos. A adaptação da obra Os Músicos de Bremen, dos Irmãos Grimm, com tradução e música de Chico Buarque. Um musical que conta a história do maior quilombo do Brasil, o Quilombo dos Palmares, entra em cartaz na semana que vem na Casa de Cultura Mari Quintana. É o Encanto Zumbi, que a gente conhece melhor agora. Eu converso com o diretor do espetáculo, Gil Colares, que está acompanhado dos músicos Cândido Castro e Daniel Fraga. Tudo bem? Tudo bom, boa tarde. O espetáculo de vocês, ele faz uma releitura de um grande espetáculo musical da história do teatro brasileiro, né, que é Arena Canta Zumbi. Como é que vocês fizeram essa adaptação? Essa adaptação ela foi feita para enxugar um pouco, na verdade, o Arena Canta Zumbi é um musical já, mas é bem mais extenso. A gente deu uma enxugada para contar especificamente através do olhar de dois grandes líderes do quilombo, que foi o Ganga Zumba
e o Zumbi dos Palmares. Né? Então, a gente conta através desses dois, a gente enxugou um pouco para ficar nessas duas figuras, que são as mais conhecidas também da história, né? Que ficaram mais divulgadas. O Quilombo, ele teve vários líderes, mas a gente ouve mais sobre Zumbi, né, dos Palmares, e também um pouco de Ganga Zumbi. Então, a gente filtrou nesses dois líderes. E há composições, né, super bacanas, que também são da história da música popular brasileira, que estão dentro do espetáculo, né? Isso, isso. A maioria das canções são do Edu Lobo, que fez a parceria junto com o Boal e Guarnieri na época para contar o espetáculo. Mas a gente introduziu nessa nova versão, nessa adaptação, algumas canções mais contemporâneas também. Então, a gente colocou um Caetano Veloso, colocamos o Rapa, tem música da Clara Nunes. Então, a gente colocou outras músicas junto com algumas músicas que já faziam parte do espetáculo. Gil, o espetáculo tem quantas pessoas em cena? Nós somos 7 atores e 8 músicos. E a gente está aqui com um pequeno fragmento, né, Gil, do espetáculo. Então, vamos pedir uma primeira canção, que é Construção de Palmares, do Edu Lobo, por favor. Ok. Trabalha, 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 irmão. Trabalha, trabalha de coração. Trabalha, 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 irmão. Trabalha, trabalha de coração. Palmares tá grande. Palmares cresceu com a força do braço do negro que sabe o que é seu. Trabalha, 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 irmão. Trabalha, trabalha de coração. Trabalha, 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 irmão. Trabalha, trabalha de coração. Zumbi é rei, sabe governar. E já fez coisa de espantar. Zumbi, venha ver eu acabar. Mais uma casa pra gente morar. Mais uma casa pra gente morar. Há também uma encenação de alguns textos, como é que acontece todo o espetáculo? Sim, exato. É um musical, né? Mas é teatro, né? Isso, a gente está fazendo aqui tipo um acústico, né? Mas, na verdade, a encenação existe, todo o espetáculo é teatralmente composto, então os 7 atores atuam as cenas com muito texto e com muitas canções. Então, a gente atua, a gente canta, a gente dança, há coreografias, né? Então, a gente se diverte bastante em cena e tenta fazer assim o que a gente acredita ser assim uma grande festa dentro desse musical. Conta um pouquinho sobre a trajetória do grupo, quem é que compõe, assim, se vocês têm algum tipo de história, né? Qual é que é a história? O grupo, a gente chama, na verdade, nós somos o coletivo Monte Gente. Nós não somos necessariamente um grupo que vem trabalhando junto, né, há muito tempo. O coletivo, ele reúne alguns atores para fazer esse espetáculo, né? O coletivo Monte Gente, ele já existe há 2 anos. A gente veio de um trabalho já também de pesquisa da história do negro na dramaturgia, que foi A Filha da Escrava, que foi até o ano passado e continua, de certa forma, ainda presente. E esse Encanto Zumbi é o segundo trabalho do coletivo dentro dessa pesquisa da história do negro na dramaturgia, que a gente tem assim como opção de trabalhar a questão de trazer atores negros para a cena, né? O protagonismo do ator negro em cena, né? Que é um trabalho que vem cada vez crescendo mais, né? Aqui no cenário de Porto Alegre. A gente viu no ano passado alguns trabalhos bem bacanas nesse segmento e a gente, com o Encanto Zumbi, traz isso, traz não somente o ator negro para a cena, mas também trata de questões da história do negro, né? Então, o Encanto Zumbi era um projeto antigo já, que a gente queria muito falar desse quilombo e trazer essa história tão importante que é a de Zumbi dos Palmares para a cena e acabou sendo possível fazer agora no final de 2014, então a gente está trazendo agora. Legal. O espetáculo, ele pode ser visto então nos dias 13, 14 e 15 de janeiro, sempre às 8 horas da noite, lá no Teatro Bruno Kiefer da Casa de Cultura Mari Quintana, Rua dos Andradas 736. Obrigado pela participação de vocês aqui. E agora a próxima música qual é? Vamos fazer o Samba dos Negros e as Negras, que é um momento bem divertido do espetáculo. Legal, obrigado. Parabéns. Nega, compreenda que não dá não, não vai dar pé.
viver só de valentia. É preciso ter mulher que me faça companhia. Ô nega, ô nega, ô nega, compreenda que não dá não, não vai dar pé. Viver só de valentia. É preciso ter mulher que me faça companhia. Nega, não esperei não, que um nego sem sua nega já não pode ser um homem. Pode não, já não pode ser um homem. Pode não. Só o verde da mata não dá para um homem ser feliz. É preciso ter mulher pra saber o que se diz. Liberdade somente não dá pra se ter um bem viver sem o carinho da minha nega. É melhor morrer. Nega, compreenda que não dá não,